Tá aí, pô. Fantástico. Sensacional, Linha. Valeu pela Para participação. fechar, pergunta para o Maravilhoso. Linhares o seguinte, Amanhã nós vamos de fã news, hein? Tamo junto aí. Importante. Estaremos ouvindo, assistindo e ouvindo com vocês na Jovem Pan. Mas a pergunta é o seguinte, tá? Resultado para amanhã lá na KTO, Linhares. Resultado para amanhã, Linha, na KTO. Resultado lá exato. Lá na KTO. Amanhã? É. Eu acho que o Atlético vence o jogo por 3-1. Tá aí. Tá justo. Maravilha. Gol do Martini, do Mastriani, também é uma bela dica, a qualquer momento, né? Um golzinho do Mastriani. O homem crava entende demais. Tudo e mais um pouco, Linhares Júnior. E agora o Vincenzo vai deixar o Vincenzo dar o furo aqui na live, tá? ele vai dar o furo aqui na live. Já fiquei sabendo que o Vincenzo tem informações privilegiadas aí, que ele recebeu aí no Paraguai. Já estamos sabendo de tudo, tá? Estamos sabendo de tudo, exatamente. Tigrinho ficou abordando as pessoas ali no saguão. Um furo pequeno. Um furinho. Um furito. Um furito. Tigrinho ficou ali no saguão ali do Bourbon, né? Só observando. Isso, no olho do Tigrinho. Tá certo. Vamos nessa. Linhares, muito obrigado, meu querido. Valeu mesmo, obrigado pela tua participação. Valeu, amigos. Como sempre, tamo junto, um abraço. Um restinho de live aí pra vocês. Amém, cara. Tamo junto. Maravilha. Obrigado. Maravilha.